E agora, antes de tudo, aquela verificada no Itaú, as aves de rapina. Esperar aqui, ó, tá tudo ok com elas, tudo maravilhosamente maravilhoso, com o casal 10. E aqui é a gangue periquital, toda preparada para dormir, pro sono da beleza. Olha lá. Que entrosamento maravilhosamente maravilhoso. E aqui minha fiel escudeira.